E olha essa, o futebol americano está crescendo no Brasil, está tendo um certo crescimento, o Paraná tem bons times, o vice-campeão brasileiro é do Paraná e o campeão brasileiro é de Cuiabá. E olha o que a turma de Cuiabá preparou. Eles são fortes, grandes, usam equipamentos que mais parecem armaduras, têm cara de mal e assustam. Cuiabá! Essa é a imagem que o Cuiabá Arsenal, atual campeão brasileiro de futebol americano, passa para os adversários em campo. Mas fora daqui, a história é outra. Todo mundo espera de jogador de futebol americano aquela coisa de malvado, violento, intimidador. Então acho que para chamar atenção a gente resolveu mudar um pouquinho esse estilo. Para divulgar o jogo do Cuiabá Arsenal em casa contra o Brasil Devils, neste sábado, os jogadores foram pro estúdio. Gravaram um vídeo em que dançam e interpretam a música Show das Poderosas, da cantora Anitta. A coube a mim, né, a função de ser a Anitta, porque, né, novato tem essas missões especiais, né, tem aquelas escolhas não democráticas no time. Fez sucesso na internet e as namoradas analisaram o desempenho dos rapazes. Como dançarinos, e são ótimos jogadores de futebol americano. A Anitta, dona da música, também Olha, viu. Olha o tanquinho! Adorei a criatividade, vocês são incríveis. Muito obrigada pela homenagem, com os tanquinhos rebolando para mim. A barriga nem mexe de tão dura que é, meu amor, de tão malhada. E eu estarei torcendo para vocês. Um beijo, eu vim até de verde combinando. Foi bacana fazer. Pode zoar. Pode, não tem problema não, faz parte, né? O importante pro Cuiabá Arsenal é a torcida gostar, né? E o restante acontece, a vida, né? Só quem não pode cornetar é o adversário. Se não... Prepara, que agora é a hora do show das poderosas. Ai, não sei como... Tão as fogosas, só as que incomodam. Expulsões invejosas que ficam de cara quando toca. Prepara.